agradecer por a gente estar aqui para participar dessa missa, para nos alimentar da palavra, da Eucaristia. Hoje festejamos o aniversário da dedicação da Catedral de Roma à Basílica do Latrão, mãe de todas as igrejas. Com muito amor e em comunhão com as comunidades cristãs do mundo inteiro, reunimos-nos nesta igreja, Casa de Deus e Nossa, para celebrar a Páscoa de Jesus. Iniciamos cantando o canto de número 17. Sim, eu quero. Eu quero que a luz de Deus que um dia em mim brilhou jamais se esconda e não se apague em mim o seu fulgor. Sim, eu quero que o meu amor ajude o meu irmão a Jesus.
Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai, poderoso, nós louvamos. Nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, o Filho de Jesus, Senhor Deus, poder de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tem piedade de nós. Só a vós, Senhor do Santo, só a vós, Senhor do Santo. Só a vós, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que edificaste o vosso tempo de terra, desde as vidas escolhidas, difundindo a vossa igreja o Espírito que lhes destes, para que o vosso povo cresça sempre, mas construindo a Jerusalém celeste, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, para ouvirmos a palavra de Deus. O templo onde a comunidade se reúne para celebrar é manancial de nós de vida e de bênção. Jesus ressuscitado é o nosso definitivo templo onde Deus se manifesta. Leitura da profecia de Ezequiel. Naqueles dias, o homem fez-me voltar até a entrada do templo, e eis que saía água da sua parte subterrânea na direção leste, porque o templo estava voltando para o oriente. A água corria do lado direito do templo, a sul do altar. Ele fez-me sair pela porta que está para o norte, e fez-me dar uma volta por fora, até a porta que dá para o leste, onde eu vi a água jorrando do lado direito. Então ele me disse: estas águas correm para a região oriental, descem para o vale do Jordão, desembocam nas águas do mar e elas se tornarão saudáveis. Onde o rio chegar, todos os animais que ali se movem poderão viver. Haverá peixes em quantidade, pois ali desembocam as águas que trazem saúde, e haverá vida onde chegar o rio. Nas margens junto ao rio, de ambos os lados, crescerá toda espécie de árvores frutíferas. Suas folhas não murcharão e seus frutos jamais se acabarão. Cada mês darão novos frutos, pois as águas que banham as águas saem do santuário. Seus frutos servirão de alimento e suas folhas serão remédio. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Nos braços de um rio vi trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Nos braços de um rio vi trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. O Senhor para nós é refúgio e vigor. Sempre pronto, mostrou-se o socorro na angústia. Assim não tememos se a terra estremece, se os montes desabam, caindo nos mares. Os braços de um rio vem trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Os braços de um rio vem trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Quem a pode abalar? Deus está no seu meio. Já bem antes da aurora, ele vem ajudá-lo. Os braços de um rio vem trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Conosco está o Senhor do Universo. O nosso refúgio é o Deus de Jacó.
contemplai os prodígios de Deus e a obra estupenda que fez no universo. Reprime as guerras na face da terra. Os braços de um rio vem trazer a alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. De pé, cantaremos o Santo Evangelho do Encanto, é o número 61. Eles possuirão todas as propriedades que vêm
daquele lugar, do tempo, do lugar direto, direito, como o texto nos falava. Olhem o que Ezequiel diz: a água corria do lado direito do templo, assunto ao altar. Nós olhando para a cruz de Jesus, nós conseguimos descobrir de onde vem esta água, a fonte da misericórdia. Todos aqueles que se aproximam do coração de Jesus, e aí está a importância de todos os membros do Sagrado Coração de Jesus beberem ou se deixarem limpiar pela água que saiu do lado de Jesus. Aí está a importância de porque a gente reza: água de Cristo, lavai; paixão de Cristo, purificai. E poderíamos continuar rezando esta oração, porque na verdade ela nos faz enxergar aquilo que esse texto, assim como também a segunda leitura do Evangelho, nos diz. Esta água corre para a região oriental, desce para o lago do Jordão, desemboca nas águas salgadas do mar e elas se tornarão saudáveis. É a dimensão universal da palavra de Deus. É aquilo que Jesus quis simbolizar quando disse: olha, vinde a mim, todos vós que estáis cansados, tomai o meu jugo sobre vós e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração, e encontrareis, consequentemente, ali. Haverá peixes em quantidade, pois ali desembocam as águas que trazem saúde e haverá vida aonde chegar o rio. Ou seja, nessas palavras também se realizam a fala de Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Quem me segue não se engana nem na vida nem na morte. Ou seja, nessas palavras se realizam as palavras de Jesus, quando ele diz: quem compra o pão e o beber do meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Poderíamos fazer uma leitura correlata entre a fala de Jesus e esse texto, para nos fazer revelar o quanto, de fato, aquilo que se fala sobre o tempo não é outra coisa senão a pessoa de Jesus. É Jesus o verdadeiro tempo. É verdadeiro Jesus que, onde chega a sua palavra, ali acontece, de fato, uma rejuvenescer, uma restauração. Onde a palavra de Jesus chega, olha o que diz: as folhas se viram de remédio. Poderíamos dizer folhas, ramos, tronco, caule. Poderíamos falar do olhar de Jesus, poderíamos falar do falar de Jesus, do gesto de Jesus, do andar de Jesus, do amar de Jesus, do pensar de Jesus, do sentir de Jesus, que todo o corpo de Jesus, ele transmitia, sinais que salvam, sinais que redimem, sinais que transformam a nossa vida. Porque não, nada existe em Jesus que não produz um efeito de cura, de libertação e de salvação. É por isso que também todos os que dele se aproximam, não se enganem, todos que se aproximam de Jesus tinham de fato a porta aberta para entrar e sair da casa do Pai. Olharem o que ele dizia: sem mim, nada me deixa fazer. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Conclui-se assim que, na verdade, Jesus é a porta de entrada. Jesus é o pastor. Jesus é aquele que, na verdade, nos abre todas as possibilidades possíveis e imaginárias para que um dia nos possamos encontrar com Deus no nosso lar. Ao celebrarmos, na verdade, a festa da dedicação da Basílica de Latrão, a mãe de todas as basílicas, nós queremos centralizar a nossa atenção exatamente no altar, onde o Papa, com os bispos, os cardeais, com toda a corte, vamos assim dizer, apostólica, rege a Santa Igreja. É a Basílica Mãe de todas as basílicas. É a Igreja, no sentido universal, mas em torno do pastor. É por isso que aquela música que diz: reunidos em torno
Senhor, o nosso pastor, nós iremos aqui. Mas esse aqui não é Jerusalém, não é Roma, a Basílica de Latrã. Esse iremos aqui é a Jerusalém do alto. É o encontro definitivo com Deus, nosso Pai, quando tudo se consumar em todos. Vamos então continuar a nossa celebração, nos colocando de pé, passarmos a renovação da nossa fé. Creio em Deus, Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, nosso Senhor, e foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, passou de nossos lados, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao Santo Mal, ressuscitou a energia, subiu aos céus, estava sentado à direita de Deus, Pai, Todo-Poderoso. Onde há de vir para os filhos da morte, crê no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, não façamos a casa do meu Pai, a casa do comércio, o anjo pela luz. Casa do comércio, o corpo de Jesus Cristo, casa do comércio, a igreja, a nossa comunidade, casa de comércio, a sua vida, casa de comércio, o seu coração, casa de comércio, o seu lar, casa de comércio, enfim, tudo aquilo que nós achamos e consideramos sagrado. Vamos então nos colocar em um grupo de oração, pedindo proteção e graça, que o Senhor nos santifique e santifique a sua igreja. A cada uma das intenções, respondamos. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Conduzi, Senhor, a igreja para que as águas de vida que dela emanam produzam frutos de libertação e santidade. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Protegei o Papa, dai coragem aos bispos, presbíteros e diáconos, para que estejam sempre a vosso serviço. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Concedei ao vosso povo a luz do Espírito, para que seja cada vez mais unida, fraterna e solidária. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Suscitai nas comunidades pessoas generosas para que se dediquem ao serviço de vosso reino. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Fazer morada em nosso coração e no coração da comunidade, para que cresçamos na perfeição da caridade. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Por isso, Pai, nos apresentamos por Cristo nosso Senhor. Amém. Que mais eu posso te dar? Mas eu
Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Coração do seu lado. O nosso coração está em Deus. Deus graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Obrigado, Deus, é necessário a nossa dever e salvação. Dá-lhe graças em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus e Deus, todo poderoso, por Cristo nosso Senhor. Vós quisestes habitar esta casa de oração para nos tornarmos pelo auxílio contínuo da vossa graça, o tempo vivo do Espírito Santo, dando-lhe vida sem cessar, santificados à Igreja, esposa de Cristo e mãe soberana, exultante de muitos filhos, simbolizada pelos tempos visíveis. E enquanto esperamos a plenitude do vosso reino, com os anjos e com todos os santos, nós nos aclamamos gloriosos, dizendo a vossa voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito o reino em nome do Senhor, hosana nas alturas. Verdade, o Pai, o seu Santo e fonte de toda a santidade, santificai vós nesta oferenda de nós e vela de vossa vida, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue a oração de Deus da paixão, ele tomou o pão, dando graças e partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, o braço novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e comei. Este é o cálice do sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos os quais são os pecados. Fazem isto tudo em memória. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando em vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Nos agradecemos por nos tornar dignos de estar aqui na vossa presença de sempre. E não nos suplicamos que participarmos do corpo e sacrifício, sejamos grandidos pelo Espírito Santo e do seu corpo. Lembremos o Pai da nossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Dá a graça da caridade do Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e todos que partiram desta vida, a cruz junto a vós e na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, Senhor, pela saúde e do amor que vai fazer esse dia hoje, para a família da Fernandina, pela saúde da Dona Flor, Dona Doraci Fraga, pela conversão dos filhos e por todos os doentes da nossa comunidade, pelas crianças, adolescentes e jovens, e dê-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, a fim de louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque o chamado de São Espírito de Deus, presente, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixareis em salvação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Nosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, todos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém.
A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos unido. Por meio de Deus. Que tirás o pecado do mundo, tem piedade de nós. Por meio de Deus, que tirás o pecado do mundo, tem piedade de nós. Por meio de Deus, que tirás o pecado do mundo, dá-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se a que me come, virá para sempre. Disse Jesus, por ter direito, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou livre de infeliz e minha prata, mas tenho uma palavra que serei salvo. Presentes 25. Essa